Amor? Oi, amor, já tô indo. Chegou, tava com saudade. Ô, preparei um Amor, traz a toalha pra mim. Oi, amor, tô pegando aqui. Peraí. Toma, amor. Um monte de friquinho, meu bichinho. Vem cá. Esse jantar deve estar uma delícia. Ai, amor, espero que você goste. Eu fiz com todo carinho pra você. Quero que você experimente e me fale se ficou bom. Tá uma delícia, amor. Tá uma delícia comida, tá? Muito bom. Amor, cadê você? Vem pra sala. Vem, amor. Já tô indo já, amor. Já tô indo já. Chegando, amor. Ai, amor, bom? Eu tava com saudade o dia todo sem você. Fala pra mim, amor, como é que foi seu dia hoje? Ah, foi bom, foi produtivo, foi tranquilo, trabalho lá, tudo de bom. Ah, o meu também foi maneiro, tipo assim, arrumei casa, lavei roupa, fui na rua, fiz mercado, depois fui pra minha mãe. Foi no mercado da gasto, né? Ah, amor, comprar coisa gostosa pra gente. Ah, paga o chefe aqui, né? Mas aí, tá feliz por ter casado comigo? Claro, né? Você me faz feliz. Eu não quero ver ele casado. Você me faz denguinho. É isso, né? Mas deu tudo certo, graças a Deus. Vamos assistir um filminho, amor? Bora, vamos assistir. Vamos. Que filme a gente vai assistir, amor? Netflix? Pode ser. Uma história de amor. Ai, meu amor, é tão romântico. Ai, gente. Casamos, né? Sabe que você quer fofinho, amor, comigo? Mas você gostou de ter casado comigo? Claro, né, amor? Então tá bom. Tá bom. Então vai, bota o filme ali pra gente assistir. Cadê meu amor? Vou lá ver o que ele tá fazendo. Não acredito que ele tá lá na varanda sozinho sem mim. Amor! Amor, cadê você? Oi, amor, tô aqui. Vem cá, tô vendo um pouquinho da chuva aqui. E aí, o filme foi bom? Ai, amor, eu amei o filme, amei. Tá bom? Nossa, que casal tão apaixonado, né, amor? Poxa, ele vira tão feliz, não tem dificuldade. Verdade. O filme durou duas horinhas, né? É. Será que foi bom, a gente vai ser assim também, amor? Ah, amor, eu espero, né? Ah, eu quero viver igual aquele casal do filme. Tipo assim, a gente casamos esses dias, né? Já fomos casar. Agora a gente curtiu nosso momento. Já fomos pra lua de mel. E a lua de mel, gostou? Claro, né, amor? É muito safadinho, hein? Você acha? Você acha? Você tá safadinho? Eu acho. É. Dá um tapinho. Ai, nossa, a gente tá tão gostosa, tá, né? Tá. Tá bom até pra ficar aqui olhando. Nossa, cachorrinho, Romeuzinho latinha.
Ele quer ficar com a gente. Mas isso aí, amor. Tô gostando. Saber de casado. Ver se tá se dando bem. Mas gostou mesmo de ter casado comigo? Ai, meu amor, toda hora você pergunta isso. Claro que eu gostei. Você é muito fofinho, eu já falei. Obrigado, obrigado. Você é o mel que cabe no meu lanche. Você tá muito romântico, hein, amor? Tô sim. Eu tento um pouquinho, né? Eu tento, né? Posso pegar o seu latino? Vem, bebeuzinho! Quer ficar com a gente também. Vamos dormir, amor? Daqui a pouco. Curtir um pouquinho essa chuva, ver todo mundo passando. Entendeu? Tá chegando! Oh, o amorzinho! Oi! Coisa fofinha da mamãe, do papai! Você vem brincar com nós, né, amorzinho? Ele tá tão grandinho, né, amor? Tá enorme, tá crescendo demais. Tava latindo. Tá muito babo. Quando papai e mamãe tava na varanda. Você tava babo, tava latindo querendo ficar com a gente. Eu queria ir pra varanda com vocês. Você quer ir pra varanda, filho? Rapaz, eu vesti meu manequim. Gostou da blusinha nova dele? Manguei. Rapaz, eu vesti meu manequim. Cuidado. Papai ama. Papai ama. Você já viu que papai ama meu manequim? Ai, você quer ir pra onde? Ele quer fazer bagunça. Você quer fazer bagunça. E você quer fazer. Ué, tá caindo à toa? Ué? Não cai não, filho. Oh. Eita! Vem aqui, vem. Ai, amor. É lindo, lindo ele. Fica aqui da gente. Gosta de ficar perto da gente. Né? Aham. Mas, amor, será que vai ficar o tempão chovendo, cara? Fala chuva, né? Será? Ah, é bom que a gente pode ficar agarradinho. Ah, isso é verdade. Mas o trabalho não deixa a gente ficar em casa. Tem que trabalhar. Mas à noite você tá. Pô, é portaria, né? É o sítio e também agora professor de musculação. Amanhã eu tenho dois alunos amanhã para dar aula. Aliás, três, né? Eu dou aula para você também. Né? Sendo que tem dois alunos que me pagam menos você. Amor, você tá me cobrando! Brincadeira. Você é especial, você é especial. Ah. Bom, claro, né? Óbvio, com certeza. Né? É, Roberto. E ele tá gostando de ficar, gente. Quer ficar aqui, mamãe. Que lindo. Muito fofo. Muito, muito. Muito fofo. Ué, amor, já veio pra cama. Ai. Vai dormir então? De hoje foi bom, mas foi cansativo. Foi produtivo? Pô. Dia? Foi mais cansativo. Como é que vai ser dentro de casal? Você vai gostar? Vai gostar? Tô gostando. Tá gostando ou vai gostar de vez de casado? Tô gostando, amor. Hã? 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 Então vamos dormir então? Vamos. Tá com medo. Então vamos dormir pra gente parar mais cedo? Vamos, amor. É outro dia, né? Então vamos dormir, né? Vamos. Ah, tem que dormir agarrado. Dormir agarrado com você. Tem que dormir agarrado. Não, tô tendo que dormir agarradinho com você.